Grupo Pereira! Grupo Pereira trabalha no ramo da confecção, isso mesmo! Grupo Pereira tem lavanderia, Grupo Pereira tem loja de tecido e também trabalha com fabricação de roupa jeans. Então, qualquer dúvida, segue que o Instagram está aqui embaixo, olha! Há 40 anos, tudo que faço, tento apresentar o meu melhor: o melhor show, a melhor música, a melhor experiência. Hoje. Apresento o que é, na minha opinião, o melhor site de jogos do mundo. O aposta ganha. Melhor porque aqui você pode jogar online a partir de um real, encerrar o seu jogo quando estiver ganhando, sacar seu prêmio na hora via Pix. Aposta ganha, nesta eu assino embaixo. Ferreira distribuidora de água e gás, aqui também você encontra cavão churrasqueira, utensílios para casa, aceitamos cartões, Pix. E lembrando que a cada um do mês, você concorre a um botijão de gás. Então, vem embora fazer parte dessa empresa. Olá, meu povo! Tudo bem com vocês? Sou Ana, da Max Pet e Água. E venho aqui para te convidar para conhecer nossa loja. A gente fica ao lado do Colégio Educandário Coração de Jesus. E aqui nós temos toda a parte de medicamento, rações para o seu pet, acessórios e embelezamentos. Vem conferir o que na Max tem. Vem! E se eu te desse mil reais? Aqui na Pernambuco, o associado concorre a mil reais todo mês pela promoção associado premiado. Para concorrer, basta estar com seu pagamento em dias. E tem mais. Nosso clube de descontos e vantagens cresceu. Associado PPV tem instalação e um mês de internet grátis na rede.com. Faça parte da associação que mais cresce em todo o estado. Pernambuco Proteção Veicular. Marmitaria do Irmão Marcos, se localizado na Avenida Enfrenta Chuca Linda Rações. Temos seus serv seus que dispõe a parmegiana, o guisado, frango, guisado estrogonoff, fígado acebolado, com vários acompanhamentos e saladas diversas. Lembrando que temos churrasco com fraldinha, carne de sol, alcatra, cupim, toscana, galeto, porco. Lembrando que nosso delivery tem almoço a partir de 10 reais, então corre logo e pede o teu. Marmitaria do... Boa, boa noite, galerinha! Mais um podcast do Valtinho. Hoje o 060. Estamos trazendo ele diretamente de Santa Maria do Campo Cá, empresário, secretário de Finanças lá da Prefeitura também, filho do prefeito Nelson. Quer dar boas vindas, boa noite e agradecer a sua presença aqui, Arthur Lima. Seja bem-vindo. Boa noite a você, Valtinho, boa noite a todos que estão nos acompanhando, né? Eu me sinto lisonjeado, né? Pelo convite. Desde já já quero agradecer o convite, essa abertura de espaço aí. Pra a gente estar tá, tendo esse diálogo aqui, tanto com você, também com o pessoal que está nos acompanhando, né? Massa, massa. E o pessoal conhecer um pouco da história do Arthur Lima, né? É verdade. Arthur Lima é de, é de Santa Maria do Cambucá mesmo? Isso mesmo, nascido e criado em Santa Maria. Você foi nascido em Santa Maria mesmo? Na realidade, eu nasci em Surubim, né? Mas é, nem que ela, nem Só que nem que ela nascida mesmo, né? É. que vai só pra, porque não Vai lá, ter... nasceu ou correu pra Santa Maria. É, o suporte. É, hospital lá e vai nessa na outra cidade e volta pra. É, é verdade. Pra cidade de origem. É, Arthur é filho único? Não, tem mais dois irmãos, tem mais um casal. Tem mais um casal? Mais um casal. E fosse você, dos três, foi toda junta? Toda junta. Era na cidade ali mesmo, Arthur? Não, na zona rural, lá no sítio pra caralho. É... No sítio pra carai. Isso mesmo. Sempre viu lá pular? Sempre viu lá. Correndo debaixo dos pés de caju, levando lá arrancando a cabeça dos dedos. Isso é a parte boa da vida. É A isso parte é, da infância. A lembrança sadia, né? É. Que hoje em dia as lembranças das crianças vai ficar com o celular na frente. É. O celularzinho e free é. <laughs> o free-fire comendo. É. Ô, Arthur, aí você morava lá no sítio e estudava no centro? estudava estudava pular também? Como foi a infância? Eu sempre, eu sempre estudei no centro. Eu estudava no centro, né? Sempre foi no centro. Aí na a gente comecei lá na escolinha de Tianina, né? Aproveitar o espaço pra mandar um abraço pra ela, né? Minha primeira professora. A gente é. tem aquela presa, aquele cara especial. Um abraço, Tianina, um beijo. Aí. Aí vocês seus irmãos estudavam no caso no, no centro? Isso. Todos nós estudamos lá no centro. E Deve... então eu voltava de... pro, pro sítio e passava a passar o resto do dia, né? Era, passar o resto do dia, lá debaixo dos pés de caju. É, Arthur chegou a fazer. Como é que se diz? Estudar faculdade e depois terminou. Como foi? Sim, em, dois, em 2014 eu acredito que eu comecei o curso de análise e desenvolvimento de sistemas lá pela Universidade do Norte Paraná. Conclu, eu concluí lá e depois da depois conclusão uma, uma realidade que eu até, eu até tinha anseio de trabalhar na área, né? Mas... Como as coisas foram o desenhar coisas não nem, nem nem permitiu bom que é uma uma carga curricular que a gente é, que eu consegui naquele nesse período de de três anos lá de curso mas na para aplicar em si foi só a questão de diploma mesmo não, não, não tive a oportunidade de trabalhar na área teve não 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 mas aí no caso você terminou o curso você fazia onde Caruaru era é em Caruaru Aí é toda noite lá fazer o curso. Não, é duas vezes na semana. Duas vezes na semana. E, e começou a trabalhar com quem em Santa Maria? Quando começou? Foi já desse sistema ou não? O não, não. Esse de... sistema, sistemas, a única... É, a gente pegava quando deu início, foi aquela questão mais informal. Porque tanto do... Bora é, começar a imputar pelo provedor. Querendo ou não, tem sua ligação, né? Que em 2013, tempo, tempo de ensino médio ainda, só pra ter, ter noção de, de, como, de como começou tudo isso, né? Em 2013, é, eu acredito que. Eu não lembro se foi no ano que Eduardo Campos morreu ou se foi um ano, um ano depois. Que ainda tinha aquele, aquele programa do. É, eu acho que pegasse aquele tempo também, é um tempo bom. Eu peguei, eu peguei comprando dos outros, mas não peguei, eu estudava, <laughs> não. Eu trabalhava já. Boa. <coughs> Pronto, aí é, aqueles bichinhos, a, a última remessa que veio deles eram um, uns aparelhos que vivia dando muito problema, sabe? E com, eu, como na eu falei, eu era é molecota, acho que eu tinha 15, 16 anos. <coughs> eu já tinha o interesse pela área da informática. E, e com isso. Que tinha é, muito computador lá, né? que Tinha. Eu acho que os dois terceiros anos dava uns 60 e poucos alunos. Eu digo, já que esse negócio tá dando muito defeito aí, eu tô, eu tô com um aqui em casa, eu vou estudar ele aqui para tentar fazer, fazer alguma coisa e posteriormente, quem sabe ver se garanto alguma renda extra, né? Daí comecei a me aprofundar. Era, era tão tal que... Que um dos meus colegas de classe mesmo, quando dava problema, sempre quem resolvia era eu. Que tinha também a questão de, de garantia que a Gré fornecia na época. Mas só que quando, quando o pessoal solicitava o contato da Gré, era uma semana, duas semanas para vir. O pessoal tudo, tudo viciado, tudo doido lá. só queria tá, saber de estar tá jogando. que... Da, com certeza. É. No intu, no intu... Não, como não tinha, né? Quando chegou. É, quando chegou, o pessoal ficou, direto, né? ficou com, a, com aquele vice. Eu, mesmo, particularmente, era. Juntava, juntava com, com os colegas. Dizia: ah, bora pegar um contra-strike aí, bora quebrar tudo. Agora a bala recomendou cedo. <laughs> aí já foi. Lista pra, é, dali se aperfeiçoando. Dali. Dava assistência a galera. Dava, dava assistência, e querendo ou não. Isso aí, de, de certa forma. O, pe o pessoal é, quando me procurava né, para fa para fazer isso não para fazer só na amizade mesmo só tô, eu estou aqui estou me aperfeiçoando estou aprendendo e Dando conhecimento hein? é e, e, e com isso só pra, só para ter noção o nome da o nome da empresa que, que eu tenho hoje que é a Realtech Networks ela se ela se deu início justamente por um problema que a, que a gente se, que a gente enfrentava muito Nesses notebooks do governo. Que eles davam muito problema no, no drive da Realtech, que sempre contou. Que é justamente o que recebe internet. Sendo que a, sendo que a diferença é né, para não dar plágio, né? Que a Realtech deles é com K, a gente é com C. Sim. Aí você já pegasse esse nome já para Que era o, no, o nome que mais me dava trabalho, a verdade é essa. Ali eu perdi muita noite de sono, era quebrando a cabeça direto. Tinha hora que eu olhava para um computadorzinho daquele jeito ele tá com defeito no drive pelo amor de Deus, Eu já dá vontade de jogar ele lá longe a verdade é essa porque ia ter dor de cabeça ou, aí quer dizer que nesse tempo aí foi quando já tivesse a a pers perspectiva de entrar na questão da rede de internet também foi nesse tempo não? ou não? Ali... que era, no, então era muito novo ainda né? Era, era novo, era novo fundamental e querer foi que nem outra, abrir uma empresa tipo negócio tão sério que naquele tempo era mais difícil do que hoje é, era, era mais difícil e e querendo ou não... É, tem muito aquela questão de... O pessoal não confiar, né? Ver, observava lá, olhava e dizia... Não, isso é um moleque safarrenado. É, que era uma coisa... Que isso é uma das coisas que... Que hoje eu posso dizer que... Me desestimulou um bocado. Que... Se, se não tivesse... Ocorrido esse, A gente pode rotular isso como uma perseguição, né? Isso hum. é uma, uma perseguição por... O pessoal é, pensar que só uma pessoa de, de certa idade, bora de, dizer de 30, 30 e poucos anos, sabe fazer as coisas. Eu acredito que hoje to, todo mundo tem a capacidade de resolver as coisas. A né? gente. A é, gente... É, de, não, não é dependente de idade, né? dependente sim do né? interesse, né? Tem gente com 80 70 anos aí que não sabe mexer no celular. Pega um menino de 3 anos e fala o que quer com o celular. É. Só pra você ter noção. É. Isso é feito new, tu. Eu acho que o tempo quebrou muito essa barreira, né? É quebrou, mas só que muitas pessoas ainda se, se prendem a, ao passado, é, só, só acreditam e só confiam no trabalho de, de pessoas com uma idade, uma idade mais avançada. Que, que querendo ou não, idade, idade é, a gente só pode, só pode considerar ela como um número. Né? Com não, tem, não tem como a gente embasar conhecimento em cima de idade. Hoje em dia a gente pode, pode muito bem observar pessoas que, que têm 40, 50 anos, que é aquele, aquele pessoal leigo, aquele pessoal que é, quando, vai, quando vai fazer qualquer coisinha, é, já, já começa logo a tremer, e eu vou conseguir, não sei o quê, não sei o quê. E, e muitas vezes também a gente vê pessoas de 10, 15 anos é, realizando atividade, que essa pessoa de 50 tenta realizar e não consegue de maneira alguma. Aí. É, essa essa maneira observando direitinho e já vem para contradizer o pensamento do, desse pessoal né aí no caso então no caso foi difícil no começo não foi é, foi complicado fosse a primeira a primeira internet lá em Santa Maria não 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 quando quando eu comecei já tinha eu acho que dois horas três concorrentes já dois e três concorrentes então já tinha concorrência grande já é, já tinha, já tinha concorrência é Inclusive, tinha até, tinha até um desses concorrentes, mesmo que era, ele me, me auxiliou muito. É, no... Hoje em dia, a gente tem um pouco de indiferença, né? Porque questão de, de concorrência mesmo. Né? É aquele negócio olhar assim, e, é, querendo ou não, a gente conversa direitinho ainda. Não, nem não é aquela, aquele, nem, nem aquela concorrência. Não é aquela que, inimizade de pega né? é né? aquela concorrência que a, que a gente olha pro outro e já, o pessoal já fica. Vai sair briga ainda. Não, não é longe disso. No, no começo é, eu não vou ser hipócrita de dizer que, que ele não me ajudou. Me ajudou, me ajudou muito, me deu, me deu algumas dicas. Também quando eu me especializei um pouco, eu também dei um pouco de suporte a ele. Tá? Muita, muitas vezes, logo de início, é, eu cheguei até deslocar efetivo meu para estar lá auxiliando ele. Mas só que quando, quando foi... Foi, cresce, foi crescendo a, a parte da minha empresa, aí ele ficou meio assim pro meu lado e, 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 por, e, por, e por aí vai. Infelizmente é é, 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 é. é questão de. Eu acredito que o pensamento dele né, nessa época era: dizer ah, não, ele tá crescendo aí, ele vai querer me quebrar. Não, longe de mim. Não, Cada um tem seu espaço. É, dá para to, todo mundo viver, não tem necessidade de estar tá perseguindo querendo, querendo prejudicar ninguém não não vejo necessidade nenhuma de uma coisa desse tipo. O Jato Internet hoje ela fornece link lá para Santa Maria do Cambucai povoados, é Lá. A, também, a não? gente tá atendo to, todos os povoados de Santa Maria, a gente tá atendo também Vertente do Lério, Santa Cecília e aqui Vertente também, a gente aqui, tá atendo aqui. tendo aqui também? até daqui também. <laughs> concorrência. Aqui já tem um bocadinho de concorrência também. Mas é que é... é bom. Enquanto mais concorrência é melhor. Porque, querendo ou não, a quantidade de, de provedores que se, que se instala uhum. só quem ganha é o cliente. Por quê? Cada um vai querer dar mais qualidade, né? Cada qual vai querer dar mais qualidade. Vai ficar receoso, né? Dizer, ah, se eu não fizer isso aqui direito, ó, Fulano, vem e toma meu cliente. Aí. O, é, pe pronto. o pessoal da, termina da, até dando mais atenção. Que lá, lá hoje, <coughs> em, em, de, em diversos lugares que eu chego, eu sou parabenizado. O né? pessoal pessoa diz: Não, tu tá de parabéns. É, por? E a pessoa tem que perguntar o por, por pra, Tanta coisa que a gente mexe né, tem, tem que é, saber o que é, foi que aconteceu. É. Pode ter sido por uma ação, por, por um gesto, por alguma outra coisa. Aí, aí o pessoal diz: Não. É pelo menos aqui, em indiferença de, de, de outras internet que eu tive aqui, quando a gente tem uma bronquinha, a gente chama e vocês ligeiro. Os outros passar dois, três dias pra vir. Diga, ah, rapaz. Não penso que é falta de serviço, não, porque serviço não falta, não. Se, se eu disser assim, ó, bora trabalhar 24 horas por dia, 7 dias por semana. É pegada às 24 horas por dia, 7 dias por semana, e ainda sobra serviço. Mas só que em, to, em todas as reuniões que eu, que eu tenho com o efetivo lá, diga aí. Prioridade, todos os clientes que já, que já são assinados da gente. tiver qualquer bronquinha, vai resolver. Novos clientes são prioridade sempre. Eu não, não vou dizer que não, não são prioridade. Uhum. Mas só que a gente, tem, a gente tem que manter satisfeito o que a gente já tem. E quando conquistar o novo, colocar no mesmo patamar dos que a gente já, já possui. Todo, todo mundo, a gente trabalhando para buscar é, a melhor satisfação deles. A gente tem até, tem até uma, uma novidade que saiu hoje. Eu estava participando de, um, de uma pesquisa é, na cidade de Santa Cecília, onde lá eles tá, estavam eles é, fazendo o levantamento dos, dos melhores profissionais do ano. E nossa empresa, faz pouco mais de um ano que nós estamos atendendo lá, saímos com um diferencial. É, lançamos algumas promoções lá e, e, por intermédio dessas promoções, os clientes que nós angariamos lá, o pessoal sempre saía indicando. Que a gente, que a gente via que colocava na casa de uma pessoa, aí quando era na outra semana já ligava, olha já ligava, lá, oh, tem como colocar lá na casa da minha sogra, tem como colocar lá na casa do meu irmão, do meu sobrinho, não sei o quê. E a, e a gente saía colocando, a gente, Aquele... alastra... a gente via que se alastrava bem diante das famílias, entendeu? Aquele. De Era boca a, a boca, aquele né? boca a boca, que é a melhor propaganda que tem. Essa, essa aí a gente não pode, não pode desconsiderar de jeito nenhum, porque eu vou, eu vou dizer a tu, já investi muito em, em propaganda por aí, mas a melhor que existe até o presente momento, só se, se inventar em outro daqui pra frente. Mas a, que tem, a melhor que tem até agora é a boca a boca. Porque muitas vezes está tá alguma pessoa dizendo, ah, não, tô com a internet ruim aqui, não sei o que não sei o quê. Aí chega o vizinho de lá, ó. Eu uso a de fulana aqui, é boa. Aí, quer, querendo ou não, eu tô, se eu chegar pra essa pessoa e dizer, não, eu tenho internet boa pra te vender. Eu vou estar tá lá no papel do vendedor. Eu, de maneira nenhuma, embora que não prestasse, eu não ia dizer que não ia prestar. Eu, o pessoal vai, já ia pensar logo nisso. Ele tá querendo vender, ele vai dizer que não presta. Não sabe? vai, vai dizer que é bom. Mas quando chegou, quando chegou uma pessoa de confiança que quer dar Só sua confiança a, no a, seu ba... laço de amizade e essa pessoa chega e de... diz... Só baixa a cair na internet da pessoa. Só baixa cair a internet da pessoa e a pessoa pedir. A, a ela. Opa, um só. só baixa cair a internet da pessoa e a pessoa pedir do vizinho e a internet ficar boa. Mas é. já desiste, né? É, o, pessoal, o pessoal hoje, pela, pela gama de concorrência que tem, o pessoal já, já, pega, já fica muito. Olha daqui, olha daquela, né? É indiferente da Selp A Selp passar oito dias sem energia E o pessoal não tem pra onde correr É a Selp e acabou-se E a Compesa? É A Compesa sim que falha Graças a Deus que a Selp não vale Um da Compesa não Porque se falhasse era bocada, viu? Era complicada a situação O ator aí é que nunca chegou a um ponto De ganhar uma premiação foi A gente ganhou, ganhou o prêmio lá De melhor provedor do ano Com um ano e pouco de empresa na Com, cidade um ano e pouco de, de empresa na cidade Isso é uma coisa que e a gente vê que nosso esforço está sendo tá sendo reconhecido lá né uma coisa bem positiva que é tão é tão tal que eu eu, eu tava lá hoje na, na central tava conversando com o pessoal do atendimento e a Cecília? como é que tá isso isso minuto depois que tinha saído, que tinha saído o resultado né aí a menina disse ó oh, já já tem já tem pessoas ali do do sítio vizinho da Sicília... Procurando instalação, eu digo, ó, de, de certa forma, a gente vê que, além da qualidade do serviço que a gente está tá prestando lá, o que acontece? Essa, essa pesquisa também é, ela tem, ela influiu positivamente, porque o pessoal lá, algumas pessoas não tinham nem, nem ouvido falar ainda, que eu, já, que eu já tinha presenciado, dizendo, ah, esse provedor é novo aqui, né? Fazia, fazia um ano que a gente tava lá, mas o pessoal. Às vezes trabalhava em cidade vizinha, tra, trabalhava fora. Não tinha frequência estar tá lá, né? É, não tinha a frequência estar tá lá. Aí topa, topava com a gente no meio da rua e, e perguntava: ah, vocês são novos por aqui, né? Aí, a gente fazendo aquele, aquele desmanchar todo lá, né? dizendo: ah, não, faz, faz um tempinho já que a gente está atendendo aqui. Aí o pessoal perguntava como era que funcionava, a gente explicava. E, e, e sempre visando né, a melhor qualidade pra, com os clientes o Arthur no caso esse curso que tu fez foi para a questão de internet também esse curso é o ok, quê explica um pouco pronto a, a análise de desenvolvimento de sistema ela ela se se baseia então somente no, na questão pronto, da parte de desenvolvimento desenvolvimento de aplicações sites uhum. de, aí a parte de análise que é que é a parte de, intera de interação do dos programas sites com o usuário, que a gente chama de ergonomia, né? Que é aquela, aquela questão, tanto visual, tanto quanto você fazer uma solicitação e a sua solicitação ser atendida, tempo de pergunta e resposta. Tô entendendo. Aí no caso, tu já começou no ensino médio, tu pegasse tempo todo já com a empresa e estudando. A, Aí, a, é. a, a, a empresa, o provedor, na realidade, a gente começou ele em meados de 2016. Meia 2016. Dia 10 de maio, para ser mais exato. Rádio, <laughs> ah, tem gravado. No meio-dia. Tem, tem... Começasse com rádio também, não foi? Oi. Com rádio? Era tempo é, era rádio, né? Era naquele, naquele tempo era rádio. Era uma burocracia. Quando a gente pegava. ia fazer a instalação na casa do cliente. Os rádio aí Muitas vezes tinha muito pé de árvore. Tinha, tinha interferência no meio. Era uma bronca, meu amigo. Aí foi, foi, foi passando um pouquinho. É, a gente mudou pra cá. Hoje em dia a gente trabalha na fibra, né? Mas só que, que eu lembro na época do rádio, é, logo, logo quando começou assim, dois, três meses de empresa, a gente tinha... A estrutura que a gente tinha era uma estrutura fraca. A, a verdade é essa. Não que tem hoje, é. com certeza. Era, era tão tal que quando, quando a gente ia fazer uma instalação na casa do cliente... Pegava uma escada, 7 metros de altura, botava nas costas, uma caixa de cá pendurada no braço e uma, e uma mochila com, com material que ia prezar. Aí andava 700, 800 metros, subindo ladeira, num pingo da meia, -dia, o suor pingando, dois pai de língua pendurada, e, e o cara pensando, rapaz, não chega na casa desse abençoador hoje, não, porque o pensamento era esse. Acaba ah, já não morrendo. Não tinha nada, nem carro, nem motor né? <coughs> nem, tinha carne, nem tinha carro, nem tinha nada. Era na tora. Era, era o cara subindo. Aí né, nessa, nessa época eu ajudava, eu ajudava no mercadinho da família, eu ficava lá, no, no mercadinho do meu tio, né? Aí eu ficava lá, eu, dando, dando apoio. Né? Não tinha, tinha horário que não tinha o que fazer, eu digo, vamos embora pra lá ficar ajudando. Aí, ficava, às vezes, ficava a semana por lá, quando, é, quando saía da escola, e, e, só, e só trabalhava valendo na internet no sábado e no domingo pegava tinha, tinha dia que a gente quando ia começar era começava a organizar o material 4 horas da manhã que era para 7 horas tá tudo tudo, se, tudo separadinho para já começar a ir na casa do cliente nessa época eu trabalhava com sociedade né é, <coughs> com o marido da minha madrinha e ele quem me auxiliava nesse tempo no caso da sociedade quando a era, empresa era sociedade Interessante, né? Eu só vi esse tempo todo. Tu me dizer se já tenho o que? Oito anos, nove anos, né? Isso. Não, oito anos. Vou fazer oito anos, mais ou menos. É um tempinho já, viu? O, o Arthur, aí no caso, você trabalhava no mercado da, da família também? Eu ficava, eu ficava lá dando, dando uma ajuda. Eu de menor naquela época, não, não, tra, não, tra, não trabalhava. Não trabalhava. Não, né? não trabalhava, né? Pegava, chegava lá. Às vezes, vezes tá tava... pai ficava no caixa no é, caso desse supermercado. Tá? Nessa época o pai trabalhava no caixa, Ele passou 35 anos lá, se eu não me engano. 35 anos. 35 anos. Tá, deu é tempo, Dá pra se aposentar já, viu? <laughs> De caixa do supermercado Ô Arthur, aí no caso... Essa reviravolta. Dessa reviravolta toda em 2020, não foi? Assinar a vida de você, né? Porque é é, em, do, em, do, em 2020, come, começou da dar reviravolta, né? E ela começou a se engrenar -se mesmo de, na época de transição. Isso aí, final, final de novembro, início de dezembro. É, teu pai nunca tinha sido nada de político, não? Não, nunca foi nada político. Em muitas conversas dele, eu vejo o pessoal perguntando. Aí ele. ele, ele vou dizer a palavra dele: sempre fui um torcedor, nem para a comissão eu gostava de ir. Isso é a verdade, que eu não. Eu, te, eu tenho 25 anos, não me recordo dele em comício, nem, nem de estar em festa. Se, te, se, te, se gostava. Isso é uma, uma parte que eu não me lembro. Não se lembra, né? É. Aí ele foi convidado para ser o candidato? Foi que na, naquela época. <coughs> é, o pessoal, o pessoal tinha, fe, tinha feito algumas pesquisas lá. É, em busca de outro nome, mas só que o, pe o pessoal é, dizia direto, não, a gente quer Nelson, quer Nelson, tem que ser Nelson. Aí foi, ali ele foi na, na base do Apus, né? Ah, o povo quer você, vá-se embora. Tem que ser você. De onde foi feito pesquisa atrás de um nome pra ser o candidato. Porque geralmente tem é isso, meu. Aqui na, na cidade tá aí. Três ou quatro candidatos fazendo nome. E... Tá vendo que mais pontei eu é passei o candidato, até da oposição mesmo, como o pré-candidato vereador que falou. E já em busca também do candidato aqui pra cidade como oposição. Então, no caso, o povo que, que... Que Nelson, né? É, o povo lá chegou e disse, ah, tem que ser Nelson acabou. -se. <laughs> e quando ele foi pra ser candidato a prefeito, não tivesse vontade de não entrar já também pra ser candidato a vereador? Não, não. É, nem, nem pensei. É tão, é tão tal que. Na, na campanha de 2020, eu nem me envolvi muito, entendeu? Eu fiquei mais, mais por fora. Assim, porque O que acontece? Lá por ser uma cidade pequena tem uma, tem uma, uma certa perseguição quanto à política. É. Eu, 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 começo, eu mesmo, como prestador, prestador de serviço, eu, eu lembro que em da eleição te, teve <coughs> uma, uma boa quantidade de cancelamento. O pessoal da oposição, né? Que, que, até, que até a, a gente come, ficava comentando internamente, dizendo: ah, Rapaz, isso é um pessoal com uma besteira dessa? Não tem necessidade disso? Não. Que, não, não tem necessidade. Política é político, negócio é a parte, né? Tem, tem, tem esse ditado. E aí, Só, só para ficar bem evidenciado, até ter noção, até o, o pessoal que foram uns um, um dos primeiros clientes da gente. Aí o pessoal chegou chegou véspera da eleição. Então, ó, tira aí cancela aí que a gente tá, tá, tá com, o pessoal, com o pessoal da oposição aí, não dá muito certo não, a gente tá ajudando vocês. Tá certo, sem estresse nenhum. Tá ajudando vocês. É, tá ajudando vocês. Se está pequena, eu no estado pequeno, é justamente é, isso. É, é complicado. Parece que o, parece que o pessoal é, tem, tem o prazer de procurar encrenca por nada. E depois, depois disso votaram, muita gente votou. Um, boca, um bocado do pessoal votou. É, a, a, é a, né? a, a gente não. Quando, quando o pessoal não comunicou que, que não ia dar mais certo, que ia, que ia procurar outra pessoa devido a essa, essa questão da política. É, a gente só fez... Dizer, é, tá, não dá pra você, tudo bem, não tem estresse. A amizade é a mesma. Aí quando... Quando foi é, em... Acho que em meado de 21, depois, depois de ter assumido... A gente começou, começou a ver o pessoal pedindo pra voltar. para pra religar aqui e tal. Querendo ou não, eu acho que... Que... Essa questão toda... De, desse cancelamento que teve nessa época de coisa, foi só... Aquela... A, como se diz? É... Birra de moleque buchudo. Aquele sim, um bicho, é Aquele né? birra de moleque buchudo, mesmo. <laughs> Ô Arthur, a gente já passou quase meia hora aqui. A gente vai botar o um comercial. Já já a gente volta. Já com seu novo emprego, né? De, de secretário de finanças. Que a gente já falou um pouco da internet e agora vamos falar um pouco de política. E do, da prefeitura também em si. Emanuel. Grupo Pereira. Grupo Pereira trabalha no ramo da confecção, isso mesmo. Grupo Pereira tem lavanderia, Grupo Pereira tem loja de tecido e também trabalha com fabricação de roupa jeans. Então, qualquer dúvida, segue aqui o Instagram que está aqui embaixo, olha. Há 40 anos, tudo que faço, tento apresentar o meu melhor. O melhor show, a melhor música, a melhor experiência. Hoje apresento o que é, na minha opinião, o melhor site de jogos do mundo: o Aposta Ganha. Melhor porque aqui você pode jogar online a partir de um real, encerrar o seu jogo quando estiver ganhando, sacar seu prêmio na hora via Pix. Aposta Ganha. Nesta eu assino embaixo. Ferreira Distribuidora de Água e Gás. Aqui também você encontra Cavão churrasqueira, utensílios para casa aceitamos cartões, Pix e lembrando que a cada um do mês você concorre a um botijão de gás, então vem embora fazer parte dessa empresa Olá meu povo, tudo bem com vocês? Sou Ana da Max Pet e Água e venho aqui para te convidar para conhecer nossa loja a gente fica ao lado do Colégio Educandário Coração de Jesus e aqui nós temos toda a parte de medicamento rações para o seu pet acessórios e embelezamento Vem conferir que na Max tem. Vem! E se eu te desse mil reais? Aqui na Pernambuco, o associado concorre a mil reais todo mês pela promoção associado premiado. Para concorrer, basta estar com seu pagamento em dias. E tem mais. Nosso clube de descontos e vantagens cresceu. Associado PPV tem instalação e um mês de internet grátis na rede.com. Faça parte da associação que mais cresce em todo o estado. Pernambuco Proteção Veicular. Marmitaria do Irmão Marcos, se localizado na Avenida, enfrenta Chuca Linda Rações. Temos servos -se César que dispõe a parmegiana, guisado, frango guisado, strogonoff, da cebolado, com vários acompanhamentos e saladas diversas. Lembrando que temos churrasco com fraldinha, carne de sol, alcatra, cupim, toscana, galeto, porco. Lembrando que nosso delivery tem almoço a partir de 10 reais, então corre logo e pede o teu. Boa, boa noite galerinha, estamos de volta com o podcast Valtinho, hoje o hashtag 060 Estamos trazendo aqui Arthur Lima, empresário secretário de finanças da cidade de Santa Maria do Cambucá E agora vamos voltar um pouquinho para a nossa conversa, né Arthur? Bora sim, bora Arthur, a campanha você falou, ficou até um pouco afastado em 2020 no caso, né? Fiquei um pouco afastado, já com, com, rece com receio que lá, sou, eu sou uma pessoa que gosto muito de observar eu, eu sou um rei outro lado, um pouco por explosivo. Sou explosivo mesmo, não vou dizer que não. Não adianta dizer que não, o pessoal sabe que eu sou um pouco explosivo mesmo. Mas a, a realidade é que eu gosto muito de observar. E observar já um pouco o comportamento do pessoal, né? Não digo que eu vou ficar quietinho aqui, porque se, se, eu, se eu pegar e entrar muito, vai terminar, o, vai terminar o porra e dizer: ó, ah, manda fechar a empresa dele lá, que o negócio, o negócio ainda dá certo com esse caba aqui não. O pessoal lá na uma ciumeira tremenda, a verdade é essa. Tô entendendo. Arthur, e quando abriu a zona que diz assim, nesse né, prefeito, a sensação. Rapaz, eu, eu vou ser bem, bem sincero contigo. Para mim é em, que, em questão não mudou, não mudou muita coisa. Porque é no dia a dia, né? Porque querendo ou não a gente já tinha, já tinha aqui muito contato com o pessoal. É... Tendo em vista que muitas coisas a gente já, re, já resolvia de algumas pessoas, né? Que a gente tinha cer, cer, certo convívio. Eu, eu, o pessoal dizia, né? Dizia, Não, esse cara esse aí, se o pai dele ganhar, isso aí vai querer botar Santa Maria de cabeça para baixo. Era o comentário que a gente tinha. Hoje em dia eu tenho muita amizade com o pessoal da da Polícia Militar. E por diversos momentos eu vejo, eu vejo o pessoal dizer que. Em relação a eu ser filho de prefeito ou não, eu, te, eu tenho um comportamento bom. Porque ele, eles dizem: não, em outra cidade que a gente trabalha, pô filho de prefeito, a gente se vinha no inferno com eles. Era, era, era querendo dar mãozada na cara da gente aqui, fazer do jeito que ele queria e acabou o mundo. E uma, uma coisa que comigo lá, no, o pessoal nunca teve essa preocupação, teve nunca teve estresse. Porque justamente é isso, né? O prefeito bagunça. Por isso, querendo ou não, o prefeito botar a mão por cima ali, a polícia que não aceitar pegou e sair da cidade ali, vai outro lado, bem distante, é. Né? <laughs> é complicado. O cara fica entre a cruz e a espada, como diz Ó, tu, aí no caso, teu pai assumiu em 2021, né? Isso? isso, janeiro de 2021. Já na pandemia. Já na pandemia. Pegamos ali logo uma bomba. Foi, bomba, foi, foi? Quando, a, quando a gente assumiu lá, o pessoal, as outras, as outras gestões passadas, né? A gente pode se dizer que quando eles assumiram, pegaram o mar de rosa, né? Porque tá, tá, tava as coisas tudo, tudo fluindo normal, direitinho, tudo sem, sem, sem nenhum imprevisto. Aí quando a gente, quando a gente assumiu, uhum. já não basta a mudança de cenário de, de pegar, é, tá conduzindo, tomando, tomando atitude e iniciativa, pra, buscando a melhoria do município. A gente teve, teve esse cenário ali que. Quem esperava que ia acontecer um desmantelo daquele? A gente pode é, dizer que aquilo ali foi um desmantelo. Ninguém, ninguém, A gente não, sabe, não sabia nem como, como agir. Muitas vezes que, era, que a gente tinha que tomar alguma, alguma decisão acerca de, de aquisição de alguma coisa para combater a pandemia. A gente ficava é, se pelando de medo, né? É, porque, né? é, porque a gente olhava assim e dizia... Pronto, ah, tudo indica que se a gente fizer isso vai dar certo. Mas a gente já ficar com o pé atrás. E se não der? A gente tá com vontade de ajudar. Mas só que o, pe o pessoal, se porventura acontecer alguma coisa de dar errado, o pessoal não vai perdoar, vai dizer, ah, já tão começaram agora já médio. começaram fazendo besteira. É uma, uma situação que a gente fica igual aquelas múmia do, do Egito antigo, né? Dentro do sarcófago cheio de espinho, pode se mexer, se fura. É a pessoa querendo fazer mas só que tem que estar tá pensando. Se eu fizesse, der certo, beleza. E, me e mesmo que a gente fazendo, dando certo, sempre vai ter um ou dois que vai chegar e dizer não. é, fez, deu certo, mas se fosse eu, eu faria assim. Porque eu vou dizer a você. E, di e digo pro pessoal de casa também. Esse se si é o que acaba com o Brasil e com o mundo. Porque o pessoal chega e diz se fosse eu, faria assim. A pessoa chegar e falar é fácil demais. É a coisa mais fácil do mundo. Eu podia chegar aqui e dizer agora, não, eu tô aqui, tô trilionário, vou dar... Vou dar, sair dando dinheiro a todo mundo aí a torto e a direito. Mas eu cheguei e falei: "Não tenho, não como concretizar tenho, eu não, eu isso." Eu não tenho dinheiro para fazer <laughs> é, isso. É, não tenho dinheiro <laughs> para fazer isso. A verdade é essa. Aí fico, eu fico o pessoal por inúmeras vezes, né? Se fosse eu faria desse jeito. É, mas esse sim, infelizmente a gente sabe que ele não, ele não vinga. O, o Arthur, ato é feito falo mesmo você é secretário. De finanças, foi a partir do primeiro dia já. Foi, você já foi nomeado secretário de finanças da cidade? Já, no primeiro dia. Assumiu que, que em questão, o secretariado, é, quando o prefeito toma posse, ele, ele tem um prazo já para é, os cargos de alto escalão, né? Mas a gente pode dizer assim: ele já tem que ser nomeado logo de, de emergência. Tanto, tanto como a Secretaria de Finanças, ela é a ordem financeira do município, né? E nada no município funciona sem dinheiro, para nada, né? Verdade. Ali, não, infelizmente, infelizmente, se, se, se disser assim, a Secretaria de Finanças parou uma semana, não vai, não vai liberar dinheiro para nada. Ali, quebrou as pernas do município. Com certeza. E como foi chegar, na, foi chegar na cidade? Como é que se diz? De primeira, assim, de, sem saber, porque querendo ou não... Era uma nova, um novo canto para administrar, tanto para você, a questão da finança da cidade. Que você era empresário já era acostumado a trabalhar com dinheiro, com cálculo, mas foi complicado, não foi logo no começo? É porque em, que, em questão é, de gestão de empresa pública, que, que no caso o município, que não deixa de ser uma empresa, a verdade é essa. É. Na minha concepção, eu, eu acredito que o exemplo da boa administração pública ela vem através da privada. Porque, se, se você já tem um, algum tipo de, de experiência com a administração privada, ali, ali você sabe que você não, não pode estar tá, tá fazendo as coisas de toda maneira, é, podendo assim se prejudicar a curto ou talvez a longo prazo. É, e como foi a questão de você ser prefeito, é, ser feito do prefeito e ser nomeado secretário de finanças? Teve alguma divergência? Não. Logo a galera quer botar logo o FII para tomar conta, alguma coisa assim. Foi aceito pelo pessoal? É, foi, foi aceito, porque eu acredito que qualquer pessoa no lugar do, no lugar do prefeito ele, ele, ela pegaria e, e colocaria num, num cargo como esse uma pessoa de extrema confiança, né? A gente pode tirar, pode tirar isso por pelas gestões passadas. Que sempre era uma, um, uma esposa, era um irmão, era sempre alguém de, de ligação, com, ou, ou ligação matrimonial, ou não ligação de sangue mesmo. O pessoal da, de todas as gestões passadas, em relação à Secretaria de Finanças, nunca colocava um amigo nem, nem um conhecido, não. Sempre era alguém da família, que já questão de confiança mesmo, porque ali dentro da Secretaria de Finanças se, se, se a pessoa não, não for uma pessoa íntegra que, sa, que saiba trabalhar nos conforme, respeitando sempre a lei, infelizmente é, é, é pegar tá, tá com uma rosa na mão e fazer dessa rosa virar um bolo de cavão e, e sair lambuzando tudo tá acabando com a beleza de tudo e só gerando problema tô entendendo é... E o começo do mandato do teu pai foi bom? Gostasse? Pronto, quando quando, quando assumiu, né, que a gente que a gente chegou lá no, no logo, la, no, do, gabinete, lo, logo no gabinete no, no começo assim se, se situando, né, que na realidade ali era um novo mundo, podemos dizer assim. Um novo mundo. Chegou a gente chegou chegou lá logo no período de transição, né, final de novembro. A gente começou, começou, chegou lá observando direitinho como era o trabalhar das coisas pra para já ir, <laughs> ir se organizando, né, para ver, ó, isso aí, isso aí se, se faz assim, já já é. para ter uma um, um iniciação o do direcionamento, né? É, a gente tinha que ter lá uma iniciação ali para para saber como era que ia dar sequência nas coisas. O município, o município tava tava caminhando bem na na época a gente assumiu. E... Da, da lei a gente já tinha uma responsabilidade a mais, né? Que era, que era fazer melhor de uma coisa que a gente tava caminhando bem. Tô entendendo. É bom demais. A gente pegar um negócio que tá ruim e fazer ele melhorar. É, é, fa é fácil demais. Aí quando Agora, a gente pega eu... um negócio que já tá bom pra melhorar, pra melhorar mais... É... Mais complicado. É né? mais complicado. Porque ali a pessoa tem que, tem que saber... É, como, como diz popular caminhar sobre os ovos é, O ô, ô Arthur, eu vou fazer algumas perguntas aqui porque é o que a gente já vai entrando em toda a conversa da prefeitura aí já vai, já vai de acordo com com a conversa aí se alguém tiver no chat aí e quiser fazer alguma pergunta que por favor não seja fake, faça uma pergunta que tenha sentido, no final do programa a gente faz, tá certo galera? vou logo fazer as perguntas aqui a ele você pensa, em, você pensa em ser político? Rapaz, de momento esse pensamento eu não tenho. É, inclu, inclusive, como além, além da, da prefeitura, eu, eu também sou, sou uma pessoa que, que eu gosto de estar acompanhando a, a desenvoltura lá da, da empresa, né? E, e sempre, quando eu posso, eu vou com, com os meninos, ver como é que tá, como é que tá as coisas, como é na casa de um cliente e tal. E em alguns lugares que a gente chega, o pessoal, o pessoal chega perto de mim e diz, ô Arthur, por que tu não te candidata a vereador? Aí eu pego, eu vou olhar assim e digo, não, essa, essa vontade eu não... Infelizmente eu não tenho, não. Eu, eu, tô, eu tô aqui, tô no, tô no cargo de secretário. O que eu, o que eu posso fazer aqui pra ajudar? Se, se precisar da gente sair daqui pra... sair daqui pra Toritama de pé pra arrumar um negócio, a gente vai embora correndo daqui pra lá. Não sei a hora chega, mas nós vai. Você pode ir, agora eu não vou... <laughs> vomitar, né? Não. Tá com esse medo, rapaz, não faço isso, não. Olha, no papel do secretário de finanças, quais foram os, os principais desafios que você enfrentou desde o início do mandato de janeiro de 2021? Pronto, quando, logo quando a gente assumiu lá, como foi bem dita anteriormente, o, o principal desafio que a gente pegou foi questão da, da, pandemia, da pandemia. Que ali era pra, era pra arrepiar. Foi uma experiência que, que eu olhava assim. Às vezes a gente ficava pensando, assim, e agora a gente vai fazer o quê? Pelo amor de Deus, vai morrer todo mundo, né? Na realidade, <laughs> ninguém estava preparado, né? É, o, o, o pessoal, é, quando, quando se deu iniciação a essa pandemia, que eu, o, que, o que matava na realidade era a mídia que fazia um alarde grande. Às vezes pegava, ficava. É, eu acho que. Eles estava ganhando alguma coisa. Não, bora deixar todo mundo deprimido aí. Porque eu, eu, eu nunca vi um negócio daquele. Não. Quando a gente ligava a televisão, morreu não sei quantos mil. E vai morrer não sei quantos mil daqui para amanhã. O pessoal já estava já parece com o número exato de quanto ia morrer no outro dia. Ligar a televisão eu já era para ficar tremendo de medo. Eu, será que amanhã eu tô mil, nesse número? Não mil pessoas morreram hoje. Não sei quantas mil adoeceu. <laughs> era para matar o cara do coração meio dia em ponto. Como você enxerga o desenvolvimento é econômico? De Santa Maria do Cambucai quais são os planos para impulsionar a área financeira do município? Santa Maria, por ser uma cidade pequena, né? Pouquíssimas empresas tem lá. As empresas que tem lá, tudo de pequeno porte, né? Então a gente sabe que na maioria, 90% das cidades pequenas, elas dependem exclusivamente do, do FPM, que é o Fundo de Participação dos Municípios, que é distribuído pelo governo federal. Inclusive o FPM, desde janeiro desse ano, né, vem, vem passando por diversas quedas, diversos cortes. E a gente é, se encontra num, num cenário um pouco que preocupante, né? Quando nós já tivemos é, iniciativa de efetuar algum, alguns contingenciamentos, né? Gente, ó, bora Bora diminuir, bora diminuir aí. Alguma coisinha que, que, não, que não vai influenciar negativamente a população, é né? Porque, como o próprio slogan da prefeitura, né? da nossa gestão, que o nosso maior projeto é cuidar das pessoas, a gente tem sempre se, se, se virado aí, né? procurar apoio, procurar parceria, para a gente estar tá, é, tentando levar o melhor, tanto no âmbito de desenvolvimento, tanto no âmbito de de acessibilidade e de integração com, com, com a população. Com tantas responsabilidades profissionais, como você encontra equilíbrio entre a gestão das empresas e a atual política e, e demandas da Secretaria de Finanças? Rapaz, é é o é o famoso eu tenho que me virar em ideia Muitas muitas vezes tem, tem até algumas, algumas pessoas. Porque, Vou, vou até partir agora para meio que um desabafo, né? Tem algumas pessoas que não vão, não vão muito com a minha cara. Aí, não, né? esse cabra lá faz nada. Aí a gente fica, fica, fica um pouco desgostoso, né? Só, só quem vive mais próximo da gente sabe, sabe a, a situação, a desenvoltura, como é que funciona. Para ter noção, até eu não conto os dias que eu pego, vou, me acordo 4, 5 horas da manhã, vou resolver uma coisa ou outra. E pego e emenda até meia-noite, uma hora da manhã do outro dia. É que é uma situação que, ao meu ver, não é todo mundo que aguenta, não. Uma vez ou outra, período, o cara aguenta. Agora, quase direto, é para matar o cara. É, quais foram as principais ações de seu pai nesse, nesse mandato? Pronto. As, as principais ações a, ali, a gente. É, na época de campanha, né, nós, nós fizemos o pessoal da da, da equipe técnica fez um levantamento, né, de, da, das principais demandas e até essas principais demandas foram até colocadas no plano de governo e a, e a gente é, desde 21 quando assumiu, a gente tá tá sempre buscando, tá tirando a, principalmente as coisas que são de maior impacto pro pessoal, né? Porque é pra ter noção, semana passada eu tava, tava no bairro lá, tá, no Alto das Oliveiras. Eu tava lá e, e, e no, minha estadia na, naquele dia representou, representou é, tá, o acompanhamento do início de uma obra de calçamento que tava, que tava sendo feita ali. E quando eu cheguei lá. É, a, gente sa, a gente saiu lá conversando com o pessoal, o pessoal que ia passando na rua, alguns moradores da, daquela rua que estava sendo beneficiada. E o, e o pessoal, <coughs> é, de certa forma, os dizeres do pessoal Foi uma, uma coisa que Que nos alegra, né? Porque eu ia passando lá e aí, o senhor, ele Opa, meu querido, tudo bom. Aí conversando com ele lá, ele disse: Meu amigo, eu sou, um negócio desse eu vou, eu vou dizer a você. Eu diga, olhe, eu, eu até tinha uma confiançazinha que saía, porque seu, seu pai não acaba de mentira não. Mas eu vou dizer a você, eu tô bestinha porque porque agora tá calçando minha rua, porque só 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 quem sabe é, o que é tá, tá saindo de casa está levando escorregão levando bate dentro de lama é quem dá valor quando recebe uma obra dessa na, na, na sua, na sua, sua rota, rua né? é tão tal que na sequência dessa rua do outro lado tinha uma, tinha uma senhora, passei na casa dela conversando com ela, ela disse Oi, faz 20 anos que eu moro aqui e era esses esgotos correndo aqui na frente de casa, era dejeto era, era bicho morto era uma nojeira, depois que seu pai entrou aqui a gente não tem mais isso ele, parece, parece, para, é, parece que dos prefeitos, tudo em que passou, só seu pai viu, viu que a gente era gente, que a gente não era pouco pra ficar dentro da lama. Quando a mulher disse isso, eu particularmente, eu fiquei meio balançado. Quase que eu choro quando a mulher disse isso. Eu digo, mas rapaz, esse tempo todo essa mulher tava se, se sentindo como um animal, porque o pessoal não, da, não, tava, não, tava não tava dando valor, não tava dando assistência. E aí a gestão do Nelson ela tem, ela tem sido pautada em cima disso busca de melhoria mais melhoria A gente tá, a gente tá até com uma com gama de obras lá que estão em execução eu vou até dar um esclarecimento sobre uma que o pessoal tem tem até feito algumas críticas aí que, que eu acredito que essas críticas foram feitas porque o pessoal não tem, não tem ciência de como é que, como é que as coisas elas elas funcionam Pronto. Que eu até, até passei na localidade, tá com acho que uns três, quatro semanas. Tava lá e e, a, e a uma, uma senhora residente lá, ela, ela veio, ah, mas a obra tá parada mesmo, né? Não, a, a gente vai aproveitar o espaço para tá deixando esse esclarecimento. Pode ficar à vontade. Pronto, porque né, essa obra é situada na Vila do Prefeito, que é na Gamileiras ou no Rural do Município. E a obra lá, ela foi, ela foi feita uma parte. Que ela foi proveniente de uma operação de crédito que foi realizada logo no, no início da gestão do, de Nelson. E que, que é uma coisa que a gente va vale, vale ressaltar: que, a, que as pessoas que da, das lideranças políticas, que, foi, que foram as que come começaram né, a querer fazer picuinha, a querer, a querer inventar besteira, foram, pe foram pessoas que, na época que. Que nós tivemos a ideia de fazer essa operação de crédito junto ao Banco do Brasil para tentar promover essa, essas obras foram quando o projeto de lei foi para a Câmara as lideranças que eram vereadores votaram contra e hoje em dia quer, quer, quer estar chegando lá, cantando de gado dizendo, não, não era para fazer assim você tinha que fazer assim eu acredito que de certa forma essas pessoas deviam ter um mínimo de vergonha na cara porque como é que eu vou opinar numa coisa que eu disse que não era para fazer? Eu acredito que uma pessoa dessa não tem o um mínimo de direito de abrir a boca para falar nada. Porque essa pessoa foi contrário Ele disse: "Não, eu, eu voto contrário isso aí, né? Não é para é fazer essa operação de crédito, não é para beneficiar esse povo não". Eu, eu acho que essa pessoa deveria ter um mínimo de acho que fazer uma alta análise da sua consciência. Que essa que é, pronto, né, em questão a vida do prefeito mesmo. Ela foi feita um pedaço que foi pelo Banco do Brasil. Estamos concluindo a parte de prestação de contas. Já fizemos um novo projeto para estar tá dando continuidade a ela. Onde esse projeto se encontra em fase de licitação já para a gente dar o tocante o resto da obra. Aí fica o pessoal de oposição dizendo: não, que eles pegaram fizeram a operação de crédito e tá comeram o dinheiro. Ah, rapaz, eu, eu acho que. A pessoa chegar e dizer isso devia primeiro fazer sua uma autoanálise e segundo, se você votou contra esse projeto, cara, não tira o pé da tua casa para estar tá conversando besteira, não. Pode dar sequência? Rodrigo. Pode dar sequência? O, o rompimento com a vice-prefeita partiu de vocês? Não, não. Na, na realidade, a vice-prefeita. Ela. Nunca, nunca. Eu, particularmente, nunca tive nada contra ela. Era, era, era aquele negócio que. Não, é, não, era, não era nem carne nem peixe. Pegava com ela, falar com ela, tudo, tudo, tudo ok. Agora não, não, eu não vou dizer que eu, que eu chegar lá, que eu era amiguinho dela, que eu dizia: oh, minha querida, não sei o que, não sei o que, com aquela falsidade. Porque eu mesmo não gosto de falsidade. Eu não sou falso. Eu não sei, eu não sei se é um defeito ou se é uma qualidade. Porque tem, tem gente que me critica como defeito. Porque eu não sei ser falso com ninguém. E tem outro que diz que é, que é uma qualidade. Então fica aí esse meio tempo. Pra, pra gente não. pra gente nem estar tá perdendo tempo procura, procurando explicar isso. Aí eu eu, mesmo percebi, eu percebi de algumas coisas, foi passando um período. E ela foi mudando, né? Esfriando. Teve uma, teve uma época que... Que. que pai passou se não me engano foi 27 ou foi 30 dias internado com covid. Sim, e a, e, ela e, tomou posse. e e nessa ausência dele, ela ela tomou posse, né? E no no, no que ela tomou posse, eu, eu acredito que depois quando, quando ela devolveu, eu acho que ela ficou sentindo, sentindo falta a sede de poder, eu acredito. Porque até pessoas que eram muito próximas a ela Começar a dizer, não, ela, ela, ela tá, tá estranha, mudou, não sei, não sei, não sei porquê. É, eu mesmo chegar lá e dizer, mudou, foi... É, né? Deve ter algum motivo, deve estar tá acontecendo alguma coisa, deve estar tá com algum problema pessoal. Isso aí a gente não vai, não vai chegar vai estar tá rotulando, tem, né? rotulando nem, nem inventando nada. Que eu, acredito, que eu acredito que o princípio de tudo tem que ser, tem que ser embasado na verdade. E, e, de, e de, depois que... Que ela que ela, que ela começou com, a, com essa mudança, a gente viu que ela começou esfriando, se se, se afastando quando estava quando num evento, é, logo de início, que chegava numa missa, bora dizer assim, ela sempre sentava próximo ao prefeito. Aí depois disso ela começou, o prefeito chegava, sentava numa cadeira ela sentava lá do outro lado. Muitas vezes chegava e nem falava o que, é que tá acontecendo com ela. Ela não era assim. Que ou não, o vice-prefeito e o prefeito tem que estar com um diálogo, né? É, Tem que, tem tem que, que ter que ter ciclo de amizade em si, né? Que não seja muito íntimo, mas tem que ter aquele é, tem, diálogo tem, tem, tem que ter aquele diálogo, tem que ter aquela parceria, né? Porque querendo ou não, eu acredito que os dois foram eleitos para trabalhar junto para o bem comum da população. Com certeza. Aí, quando, quando começou né, nessa... nessa nessa situação. situação de indiferença, né? Aí, terminou, mas só que a, a parte do rompimento em si partiu dela, né? Eu, acred eu acredito que com com a, essa, essa esse período que ela passou como gestora interino, ela tava. Alguém deve ter chegado para ter dito, ah, você se saiu muito bem. Você tem que ser candidato, era para prefeito ser você. Eu acredito que tenha sido isso aí. Deve ter feito a cabeça dela e ela ter, ter decidido. E hoje tá, tá até fazendo parte aí do grupo de oposição, já até lançou sua pré-candidatura. No caso, hoje ela é pré-candidata a prefeita também. É. Ok. É, seu grupo também hoje faz parte do grupo de Chaparral, deputado estadual. mas a pergunta é assim, por que o grupo que você faz parte hoje apoia o Chaparral? Na, na realidade é, a, a questão do apoio ao deputado Chaparral ela ela se se deu início através da, da, da busca de parceria para com o governo do estado, né? A gente, a gente sabe que cidade, cidade pequena sempre tem que estar tá tem que estar respaldada com um, um deputado bom tanto com estadual certeza, quanto federal que é para gente conseguir recurso para estar pra tá, pra tá é, promo, pra estar, promo, né? promover promovendo a benfeitoria para o município né e quando quando sentou-se para conversar com o chaparral ele havia procurado o prefeito por algumas vezes já tendo, pra, tentando de para fechar essa parceria e quando foi batido o martelo, né? É, a gente apresentou a ele algumas demandas, que foram tanto melhorias na saúde, investimento na saúde, e também questão de infraestrutura. E é, esses, esses pedidos que foram feitos nesse momento. Em questão à saúde, já foi, já foi atendido, já foi acreditado. Está se, tá sendo... Aplicar dentro da saúde do município. Em questão de infraestrutura, então a gente está só, tá só aguardando o, o dinheiro cair em conta para a gente estar tá fazendo um, uma obra gigantesca aí. Por enquanto é surpresa, senão eu já, já ia dizer aqui onde era, né? Vai, deixa quieto. <laughs> Qual a relação hoje com o presidente da Câmara? A relação com o presidente da Câmara. O presidente da Câmara é. oposição. Ela, a relação dele é passar por ele na rua e dizer, opa, tudo bom. Tudo bom, tchau. é uma pessoa que, infelizmente, ele é muito nariz empinado. A verdade é essa. Uma pessoa que... Uma pessoa que... A gente vê que, de certa maneira, ele, ele se preocupa, se preocupa em, em trabalhar para o bem da população. Mas só que é uma pessoa que... Olha é do jeito dele ou nada feito e, e todo todo mundo hoje tem que ser maleável de, de alguma forma a, a, as coisas não, não se não se resolvem com autoritarismo e, mu, e muito menos até porque é, uma vez eu até eu até pensei em perguntar perguntar a ele se ele conhecia Nicolau Copérnico Que era para me que era pra ele me, que era pra ele me perguntar quem era Nicolau Copérnico quero para dizer meu amigo, Nicolau Copérnico foi o cara que, que comprovou que a Terra gira em torno do Sol E não em torno de você, Estrela. <laughs> é, um é Quem será o vice, Nelson? Ainda 2024. não foi decidido. Não foi decidido. Essa, essa aí está sendo realizada estudos internos e vai ser feito a boca do povo também ou não é feita a boca do povo o pessoal a gente frisa muito a questão da opinião popular muitas muitas obras que que nós estamos executando hoje algumas, algumas nem estavam no plano de governo mas quando a gente, passa, a gente passava lá é, numa, rua, numa rua determinada via o pessoal lá via as crianças brincando e tal olha ah, ó, essa rua aqui é interessante que a gente tenha uma, uma ação, alguma coisa para ela. E essa, que, essa questão da, da, de estar tá sempre ouvindo a população, se aproximando da população, para estar tá buscando, buscando sempre melhorias. Para finalizar, quais são os projetos e metas para o futuro, tanto o hábito empresarial quanto a esfera política? No, no âmbito empresarial a gente tá, tá aí com empresa nova tá começando agora há pouco A gente tá com a real music agora então estamos aí já já, tra, já trabalhando desde desde acredito que fevereiro estamos com a, com a assessoria de alguns cantores né e e, e também a real tech que é o provedor nós, nós, nós estamos aí Fazendo estudos para entrar em mais uma cidade na Paraíba. Estamos aí fazendo levantamento com a nossa equipe de engenharia, já fazendo esse estudo direitinho, para ver a possibilidade. Então, estamos sempre aí procurando, procurando tá. expandindo nossa empresa, né? Tá, tá sempre procurando abrir novos horizontes. E no âmbito é político, agora o foco. É, sim visar a questão de reeleição de Nelson, né? Agora o o, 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 momento, o momento a gente tá, tá visando isso, tá, tá, tá estudando direitinho pretensão política, de momento eu tô tranquilo na minha o pessoal tem tem sujeito de questão de vereador essa, essa aí fora de cogitação e tá, e tá por aí, né? Sempre buscando maneira de, tra de trabalhar para o prol do povo. Colocar aqui, deixa eu falar aqui, colocar aqui no chat, o homem, o homem é o brabo. O homem sabe o que está falando. Vou botar, deixa eu ver aqui A melhor gestão que Santa Maria já viu. Santa Maria nunca teve tantas obras no setor de pavimentação de ruas. Muito, muito objetivo. Isso aí é aquele um sinal que você me falou, não foi? O pessoal agradecendo. Mais de 20 anos morando na rua, e sem ter uma pavimentação, um É tem que, E a gente, quando, quando vai se dirigir, a gente tem que ser objetivo mesmo. Não, não adianta, né? Muitas pessoas, às vezes, chegam com aquela conversinha bonita, com aquela enrolação, e uma coisa que é curta e grossa. O povo tá cheio de conversa. Não, não adianta ir com conversa, não. A gente, tem, a gente tem que, tem que procurar sempre. Tá Está no meio da política, beleza. A gente tem que estar. Tá, é, não, não importa se é situação, se é oposição. Você está na política. É, você é um empregado do povo. Você tem que ajudar o povo. Se, se, for, se for uma, uma, uma coisa. É, muitas vezes o pessoal chega e procura a gente com uma, uma questão do medicamento, questão de, um, de, um, de uma ajuda de um exame. Ou se a gente tem o um conhecimento para ver se consegue uma cirurgia, se consegue adiantar uma cirurgia. E sempre a gente está fazendo esse trabalho. Agora tem, muito, tem muita gente que pensa que, que política ela se resume somente em, em chegar. Ah, vou chegar lá, vou prometer. Vou, vou pegar. Não, porque eu quero me candidatar a prefeito, eu vou lotear logo a prefeitura todinha na minha pré-campanha. Aí, aí vai ter um ou dois que vai acreditar e vai. Gente, não é, não é assim que funciona, não. Eu bora, bora trabalhar para construir uma, uma cidade melhor. bora, bora fazer uma coisa ou outro para ajudar para ajudar o povo que não que não adianta é, che, chegar A ou B e dizer ah se eu, se eu fosse se eu fosse um prefeito não faltava um carro não se, o, o pessoal ia estar tá bem assistido aí o pessoal chega se si. esse sim não tem validade de nada o cara chega de se eu fosse cara tu Tu, tu, não, tu não é nada de momento pro, Procura eu procuro ver se tu consegue construir alguma história alguma coisa para ser mas já já que tu não é se o teu vizinho o teu vizinho quebra uma perna pega quebra um gai para ele para ele pro hospital se ele não tiver um carro se ele não tiver como ir e, e muitas vezes pessoas pessoas que que chega e disse eu se eu fosse um prefeito se eu fosse um secretário eu fazia eu fazer melhor eu tava ajudando não, é esse tipo de pessoa que não que não tem é, compromisso nem de ser um bom vizinho. Uma pessoa que não é um bom vizinho. Tem, qual a pretensão de ser um bom gestor? Porque para você, você ser um bom gestor, de você de tem que ajuda. ser amigo do povo. E é exemplo, né? É, o, o exemplo é, é primordial. Porque uma, uma pessoa, a, aproveitando o um exemplo anterior que eu dei, teu vizinho quebra uma perna, tu não está nem aí para ajudar ele. Se tu for um prefeito, tu for um vereador tu não ajudasse não ajudasse o cara o cara que é vizinho teu, tu vai ajudar um cabra que mora do outro lado do município tu não vai pô tu só tá lá é de olho o é dinheiro zé ah eu quero um poderzinho agora não quer não quer é, assumir o princípio da política mesmo que é o princípio da política é trabalhar pelo povo trabalhar né? pelo povo justamente é, aqui um comentário aqui que ele Alves colocou Nelson está fazendo história e Santa Maria, né, no caso? É fazer fazer a história. Eu vou, vou até utilizar uma frase que, que foi muito dita na, na campanha, né? Por, dito pela oposição. O vendedor de fubá vai saber fazer nada, a não sei de vender fuba Epa, era caixa do supermercado, né? Vendeu muita fuba Muito. Um e tá, ele tá aí, tá, tá provando para as pessoas que disseram que o vendedor de fuba não ia fazer nada. O vendedor de fuba tá mudando Santa Maria. Tá deixando Santa Maria cara nova. Tá pegando tá, gente que tava esquecido lá, com, com esgoto, com dejeto, com, com lamaçal correndo na frente de casa. Tá o pessoal com rua calçada e saneada. A gente tem que trabalhar fazendo isso. Tá Santa Maria assaltada. Santa Maria tem 60 anos de cidade. Vai fazer agora dia 20 de dezembro. E coisa que o pessoal, o pessoal de gestões anteriores só fazia dizer, não, a gente vai fazer, a gente vai fazer, e nunca nunca tiveram garra para correr atrás e tirar do papel. Que eu, que eu lembro que em, do, em 2021, quando a gente tava é, em articulação com o deputado federal André Ferreira, para a gente conseguir lá a questão de, da obra de pavimentação asfáltica no centro da cidade, tinha, tinha uma, uma pendência documental da prefeitura de 2005 a gente lá quebra, quebrando cabeça para procurar documento de 2005, que o pessoal não tinha, fe, não tinha feito informação certa. Essa, essa aí, eu digo, eu digo que eu ali fui, cor, corri que nem doido. Era perdendo noite de sono, pensando o que era que ia fazer para estar tá, tá resolvendo esse, esse problema. Questão, questão de, de uma reforma mesmo que foi através também do deputado André Ferreira, que foi ju, justamente ne, é, a gente angariou esse recurso, através da resolução dessas pendências que tinha 2005 2007 coisa que que era, que era um eu não vou dizer que era que era coisa de, de outro mundo porque era era coisa beija de se resolver mas só coisa coisa beija que a que a gente via que de certa forma era falta de comprometimento do pessoal procurar resolver aí e a, a gente coisa que a gente podia ter resolvido ligeiro ficou ficou lá demorando um bocado para a gente resolver a questão de asfalto, para resolver a questão da, da reforma da policlínica, que, que até a policlínica vai ser... vai, vai estar sendo alterada agora para o hospital municipal, que a gente vai estar fazendo a inauguração agora no próximo mês. A data eu não me recordo, porque eu sou ruim para decorar a data. É complicado para decorar a data, mas isso, isso aí é, é só um detalhe. Mas esse, esses marcos que a gente tem, tem visto, né? A gente tá, a gente tá vendo... É. Tá vendo o interesse por parte da gestão e, fa, e, fazer, e fazendo juiz a seu slogan, né? Uma coisa que, que é bem comentada por todo mundo dentro do, dentro do centro da cidade, né, nos sítios, é que nunca se viu dentro de Santa Maria. Santa Maria tem 60 anos de cidade. Nunca se viu um prefeito que todo dia está na prefeitura. E Nelson está dia na prefeitura. Está lá atendendo o povo, vendo a demandas do município. O que é que pode ser resolver O que precisa articulado para resolver? Todo dia, todo dia ele tá lá. E, e gestão passada, o pessoal para achar, achar um, um prefeito, para conversar. Às, às vezes até para fa fazer um convite de um aniversário, para dizer, oh, bora com minha galinha lá em casa. Era, era mais fácil topar, topar com o presidente da República que topar com o prefeito. Aí a gente vê Nelson fazendo a diferença, né? Tá. Tá quebrando esse tabu que tinha dentro de Santa Maria. Que era o prefeito a gente só vê no tempo da eleição e Chau e, e obrigado. A cara dele ninguém vê mais, não. Só vê se for por foto. É. Galera, o Thiago aqui tá mandando um abraço. Sou seu fã. Tiago Cosmo, hein? Oficial. E quero também mandando um abraço. Desde tu... quero agradecer você ter vindo hoje, hein? Se tiver mais alguma coisa de algum, algum recado também pra mandar. Mensagem para alguma pessoa, pode falar, ficar à vontade. Quero agradecer a sua presença hoje. Quer dizer que essa caneca é uma lembrança que você vai do nosso podcast. Tanto ela como essa caixinha aqui com alguns ossinhos. Eita. Vou você adoçar um pouco a vida. Vou calibrar a diabetes. Quer dizer <laughs> a vocês, pessoal, que estão assistindo, quem puder, é, se inscreve no canal, deixa o like aí. Estimula muito o nosso programa. Toda semana a gente tá aqui ao vivo, 8 horas da noite. Todas as terça-feiras. E eu tô, vou deixar o Arthur aqui mandar mensagem aí, um abraço pro pessoal aí da família, os amigos, o pai Nelson aí mandar um abraço pra Nelson, com certeza ele deve estar tá por aí também. É, ele, ele, tá, ele tá ligadinho. Na hora que eu sair de casa, ele disse, ó, oh, presta atenção no que vai dizer. Eu digo, digo rapaz, já vou sair logo Eita. aqui. Sair logo aqui costurando não, a língua que é pra não, levar, pressão, pra não né? levar logo um cascudo quando chegar em casa. E tu, com a fome <laughs> feita, falou de estourado, aí ele Maria. Pronto, é mas, isso. Mas... Valtinho desde já queria queria estar aqui agradecendo a questão dessa abertura de espaço, né? A gente vê aqui que seu podcast é, é um, tra, um trabalho íntegro, um, tra, um trabalho que pe, pelo comentário do pessoal que, que a gente vê por aí vê que é um trabalho que tem sido promissor. É, o pessoal está tendo engajamento, está ten, tá tendo aceitação popular, né? É e isso. <coughs> Isso é, isso é muito bom, né? Porque querendo ou não, é, um, dos, um dos maiores estímulos que a gente tem é, nesse âmbito é quando, quando o pessoal é, passa a nos dar algum tipo de reconhecimento, nem que seja pouco. Isso é muito bom, isso é muito gratificante. E eu queria, eu queria lhe parabenizar né? por, por essa seriedade, por essa seriedade e de descontração, né, na medida certa para a gente estar tá, tá aqui é, entrando e pedindo licença, pedindo licença e entrando na, ca, na casa do pessoal que está nos assistindo, né? Porque é uma responsabilidade muito grande a gente a gente chegar aqui no, no momento no momento como esse de, de conversa, descontração e também e também de assuntos sérios. Mas é, queria queria tá, estar tá aqui lhe parabenizando e externar também, né, meu agradecimento a, a, to, a todas as pessoas que nos acompanharam, né, nessa edição de hoje, edição 60, né? 60. É, muito bem. E mesmo não. Quando, quando for na mil, eu quero estar aqui, viu? Na, na mil? <laughs> na mil eu venho para cá, viu? gente <laughs> fazer uma festa. <laughs> uma festa né? <laughs> e queria também mandar, mandar um abraço especial, né, pro meu pai. É, ora, Nelson, só, tá vendo? Que eu fiquei, que eu fiquei comportadinho. a você que eu ia ficar comportado. <laughs> pra minha mãe para minha esposa, né? Para para to, to, todo para todo pessoal aí que de Santa Maria que está nos acompanhando, aquele abraço especial. É, e, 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 o, e o pessoal também que vê, que vê aí me acompanhando, né? A Pesso, o, o pessoal da assessoria. Esse abraço especial para vocês aí. E e vale ressaltar que a gente tá, a gente está aí para para trabalhar sem, sempre em prol da da população e também Trabalhar para levar, levar, como, como foi bendito hoje pela, pela, pesqui, pela pesquisa que teve em Santa Cecília, o melhor provedor do ano, né? <risos> <risos> desde já, muito obrigado. Agradeço você ter vindo. Quer dizer ao pessoal que a gente está ficando por aqui. Semana que vem, 8 horas da noite, estaremos ao vivo aqui novamente com a Miss Brasil Gay Versão Diversidade. Isso mesmo. 8 horas, terça-feira, estaremos ao vivo aqui com a presença de todos, e já muito obrigado e uma boa noite. Valeu, pessoal, até mais.